Campus começa agora. E no programa de hoje, você vai ver. Educação. Você sabe como funciona o sistema de cotas na universidade pública? Pela Constituição, todos os brasileiros têm o direito à educação e à igualdade de oportunidades. Mas na prática, não é bem assim. As classes menos favorecidas ainda têm dificuldade de acesso ao ensino. Recentemente, a Unesco avaliou a qualidade educacional de 127 países. O Brasil aparece em 72º lugar, atrás de países como Peru, Líbano, Mongólia e Jamaica. Falta uma formação de professores com mais qualidade, com mais tempo, falta condições dignas nessa profissão, o salário, enfim, falta estrutura física na escola. As escolas estão deterioradas de uma maneira geral. As verbas destinadas à educação apresentam números curiosos. Gasta-se 5,2% do Produto Interno Bruto com educação no país. É o equivalente ao gasto das nações desenvolvidas. Mesmo assim, muitos brasileiros continuam fora das salas de aula. A gente precisa de uma rede maior de escolas públicas e, consequentemente, de maior número de professores, para que toda a população esteja escolarizada. Acho que a gente não conseguiu ainda nem escolarizar todo o ensino fundamental. Desde o ano 2000, universidades públicas começaram a discutir o sistema de cotas, que procura dar acesso ao ensino superior às populações carentes, aos negros, deficientes físicos e às minorias. Nós estamos dando passos significativos para a mudança do cenário das políticas públicas em âmbito nacional, através de experiências estaduais, através de experiências de entidades públicas, privadas, ONGs, enfim, diversas ações. O Brasil precisava de polêmica sobre esse assunto. Esse assunto, esse tratado, assim, ele foi varrido para debaixo do tapete e todo mundo falou, não, tem uma concordância aqui entre nós todos que não existe problema, então se não existe problema, precisamos discutir o problema, não é? E o problema, é, assim, era eternizado. Os mais favorecidos com as cotas são os negros. Eles somam mais de 7 mil alunos que entraram em universidades no ano de 2003. Mas os dados não são otimistas. Segundo o IBGE, um em cada 10 brancos conclui a universidade. Entre os negros, um em cada 50. Se a gente tem, no total do ensino superior brasileiro, somente 2% de jovens negros entrando, isso significa que nós temos que fazer alguma coisa rápida, emergencial, no que diz respeito a esse nível de ensino. Agora, paralelamente à política de cotas e à inserção de jovens negros via concessão de cotas raciais, nós também lutamos pela melhora da qualidade da educação básica, né? Para todos os alunos, não só para alunos negros, mas todos os alunos que participam da educação básica, porque ela é um direito de todo e qualquer cidadão brasileiro. A primeira universidade carioca a adotar o sistema de cotas foi a UERJ, em 2002. No último vestibular, ingressaram 2.121 alunos. Em 2 anos, houve muitas mudanças, relacionadas principalmente ao desempenho desses alunos. Para que os cotistas possam ter sucesso acadêmico, já que eles vieram de um outro tipo de escolaridade, eles precisam de uma ampliação das suas habilidades cognitivas e socioculturais. Quando a gente entra na universidade, a gente fica meio perdido, né? Então, acho que a gente precisa de uma orientação acadêmica maior, mais abrangente para nós que entramos pelo sistema de cotas. O aluno não pode somente entrar para o ensino superior. Ele precisa também de auxílio para obter um bom desempenho. Nós oferecemos, por exemplo, algumas disciplinas de português instrumental, inglês instrumental, informática e matemática para aqueles alunos que desejam melhorar o seu conhecimento para ter um desenvolvimento maior e das suas habilidades, futuras competências na universidade. O acesso é bom, né? Assim, a gente estuda, tem que correr muito atrás mesmo, mas a questão da permanência, a questão da bolsa ainda é por um ano, questão de passagem, questão, por exemplo, do bandejão, que é necessário para os alunos que fazem integral. Então, eu acho que isso, na questão das cotas, é que deveria ser prioridade agora. No Proiniciar, os alunos recebem acompanhamento em aulas extras e oficinas.
O PRONICER está estruturado em três eixos de atividades. Um dos eixos a gente chama de eixo das disciplinas instrumentais, que hoje estão compostas de inglês, matemática, informática, língua portuguesa. E nesse semestre a gente ampliou para física e química. Eu faço oficina de italiano, que é uma língua nova, que eu nunca tive contato, só de escutar na televisão, nas rádios. E agora eu estou podendo ter mais, exercer mais, né? Estou fazendo uma oficina de inglês e para mim está sendo muito rica, que eu tive muito pouco inglês, que eu sempre estudei em colégio público, então foi muito pouca base e tem melhorado bastante meu desempenho na universidade. O sistema de cotas gerou polêmica e ainda precisa ser muito discutido pela sociedade. O importante é que as cotas levam a outros debates, a outras discussões, que vão produzindo novas políticas, né? Agora, se existe uma coisa que elas não são, é preconceituosas. Pelo contrário, elas focalizam, olham para quem está excluído para trazê-los para dentro do sistema educacional. O sistema, ele contribui muito para reverter um quadro de desigualdades na sociedade e ajuda a tensionar também a universidade em torno da sua elitização. Acho que o sistema vai provocar transformações na universidade. Para ela, sobretudo, ele é muito positivo. Observa-se que, primeiro, havia cotas para os filhos de fazendeiros nos cursos de agronomia e veterinária. Ninguém nunca reclamou. No momento em que se tem a primeira medida efetiva de que se dizer negro nesse país traga temporariamente algum benefício, se gerou esse mal-estar num país que está desinformado. Para quem está pensando no vestibular de 2005 e quer ser beneficiado pelo sistema de cotas, é preciso preencher os requisitos que cada universidade adota. Todas as propostas de políticas de cotas, né, que estão em andamento e as que já estão em vigor, têm usado como critério a autoclassificação racial, ou seja, a pessoa que se candidata a uma vaga pelo sistema de cotas, ela se autoclassifica como negra ou não? Primeiro, ela tem que se autodeclarar afrodescendente. Depois, ela tem que estudar em escolas públicas sediadas no estado da Bahia. Portanto, não é um benefício, para fazer uma ressalva. É apenas uma ação afirmativa para diminuir as desigualdades racial dentro da universidade pública brasileira. A lei atual prevê 20% de alunos oriundos da escola pública, não tendo toda a sua trajetória cursada na escola pública, mas a partir da quinta série do fundamental até o final do ensino médio. Né? E os alunos também negros, ou poderia ser os afrodescendentes, são 20%, e 5% de alunos deficientes físicos ou de minorias étnicas. Mas todos esses, que no total perfazem 45%, tem um adicional do critério, que são carentes. E o campus de hoje vai ficando por aqui. Se você quiser mandar comentários ou sugestões, anote o telefone da nossa produção, 2587-7378 e o e-mail campus@uerj.br.